Voilà, production, de retour pour les bottes enculés. Haha, pour ça, c'est notre part à rabattre ma heure. Une zine, prenez un voyage, bien si j'ai qui. Aïe, la Romania, pas sans avoir, c'est un match. Ça, c'est si j'ai pas. L'album de retour au blé, deuxième partie. Le YouTube n'a tout. Aïe, à basse, la Romania, flotte à l'Ouganis avant, aïe, la Romania, les gens. Ok, aïe, à basse. Javana Floya Malaga Maestro Washangana Vinga Espira Ulaba Pamonze Gerhati Da Boni Zimbida Rata Shima Oe Namten Gerem Jevo Ne Uzuri Was De Ma Oe Hati Titi Mono Mika Tantra Bio Da Uyo Tenga Kula Kumika Nama Ugo Tola Tanji Lambu Paro Na Demoni Kinya Manso Was Kwe Do Vanko Asina Tande Bako Wamte Bako Ali Amo Deme Shumba Uro Vena Tabi Ambog Mas tá bom, o que eu já pensei rapiado. O tender é trap, trap, casca, assim, a vez que me deram apoio. O tender é o Jeone, para essa alegria, a vez de fazer culpa. Se já vai na ponta do Wama, é isso, vai louvar. Se debaixo é na intro, não tem delega, tinha estética, tinha que abrir a maioria. Se devolha o juiz de rato, você se esquece pra onde. Se debaixo é a vez com a mentira, se já anjou, fuma, anjou, um galuta. Se debaixo é a vez que eu fiz um zinga. Mas já foi a mão pra ver se me tirou o zinga. O seu tenga todo na ouro, o Jeone é rap. Ao Samarami, ao teu GFC. Mas já foi meu cara virar o fute cheio. A ponte de barco e bate o fute cheio. Já bate a galo, foi de rap, uma honra. Sabe que não gosta de fazer. Mas a rampa vai chegar ao fiado. Rap, uma honra, liga a honra. O azul lá em cima, que será uma mostra no vento. A fanha o ouro, foi logo a NFC. Uá, o chiqueiro se esquenta, mas eu tô doido, não. Rap, e assim uma honra, liga o azul lá, lango. O amigo, o ala, que pode chegar a palma de. Antes já se vende o juros, genetete, o juros, o ato. Se vende na irrata, ele é na julhada. O jorboneiro no frente chato, se vende o juros na rapiata. Na lado de hino, claro que não sabe o que, na bela, na tamagem, na quene. O jorboneiro no vante, o ativo, na putzã, né? Que não mataram, babo, babo, no rosário, eles já lhes doam. Se vende o clorão, são o de sangue, a manitapia. Papa, poletia, é moderno. Se já vai, não vai, já tem certeza. Cuidado, é fitina, roptina. Na lado de trap, rap. Hoje é panha, mucamento, a trape. A pessoa é uma pape. Os barcos, vai, o rap, maor. Panha, amor, vai, o Wallace, the way it's in a Wallace, and that's a kid, Wallace, W-A-S-A-X, the one, Miss Wallace, put it on it.